Galvão, eu quero saber o que o nosso grande contratado, grande contratação no Fantástico, nosso reforço, nosso craque, está achando desse início. Não, é um outro grande craque. Eu queria que você chamasse. Como é que você chamaria um gol desse craque aí? Rapaz, como é que eu diria? Olha o gol, olha o gol, olha o gol! Marcelo Adnet, você! Toma! Que beleza falar com vocês novamente. Estava com saudade de vê-los aí. Que beleza. Galvão, você só é posto ao lado de gigante do jornalismo. Homens altos, toda semana. Tava com saudade de ver você, Tadeu, todo domingo à noite, pela câmera. Parece uma relação à distância, né? De mim você não tava com saudade, não? Como é que tá esse negócio? Porque você, eu fico aqui no estúdio com você. Saudade bate. Escalado aqui para bater bola com a gente durante a Copa das Confederações. É óbvio que você acompanhou o jogo de ontem, fez suas observações. Gostou, não gostou? Gostei. Gostei mais porque eu acertei o placar, mas isso é outra história. Esse bolão a gente discute depois. Discute, né? Depois. Mas foi legal, acho que todo mundo. Todo mundo se surpreendeu com esse 0x0, com esse 3x0. Foi mais do que a gente esperava, foi uma vitória muito legal, assim. E eu vi o jogo, acompanhei tudo. Eu acho que a Copa das Confederações está agitando o Brasil dentro de campo e fora também. E, assim, eu fico me perguntando uma coisa, né? Eu fico me perguntando como é que o torcedor brasileiro vai se adaptar aos novos estádios da Copa das Confederações. Porque tá diferente. Não é? Vamos ver. Esse cara vai ter que tirar aquele cara do meio, que ele fica girando. Fica girando, serve pra nada aquele cara. Olha esse estádio, cara. Falei? Você acredita nisso? Tudo moderno, reformado. Bem que tu falou mesmo. Valeu, né, cara? Você. Peraí. Isso que tá tocando é música clássica? Sacou? É Bach! Johann Sebastian Bach! Uau! Bach! E cara, falando em Bach, será que tem um lugar pra gente comer um misto, não? Claro que tem, aqui tem tudo, meu filho. Bora. Ô, meu parceiro, você vem, por favor, um suco e um misto quente? Dois. Primeiramente, não trabalhamos com suco, senhor, apenas com smoothies. Apenas com o quê? Smoothie. Ah, legal. Legal. E vem cá, misto quente você tem, não? Temos cheese and ham light burger. Finas fatias de frios sortidos, derretidos entre duas camadas de trigo, rusticamente fermentada. Então, peraí, amigo. Você acabou de descrever um misto quente aí. Você entendeu? Olha, são R$37,90. Mas como eu detesto moedas, aceita um troco em cupcakes. É já frescura do mar. Imagina na Copa, senhor. Permissão. Excuse me. Uau! Vem cá, me explica uma coisa. O que é aquela ola esquisita que eles estão fazendo ali? É marola. Eles chamam de marola, como dia pequenininha. Brasil! Alexandre! Que é isso? Brasil! Cara, meu tambor eletrônico não pode trazer instrumentos. Vem cá, cadê geral, hein? Geral tá aí, Marcelo, aí. Brasil! Não, Alexandre, eu não tô falando de geral aqui, não. Eu tô falando da geral lá embaixo. Eu tô falando é do povo, de sandália. Do povo que se abraça sem se conhecer. Todo mundo suado, trocando fluxos corporais. Aquele cheiro de xixi no corredor. E aquele som abafado que anunciava... Cadê o meu Maracanã, cara? Cara, tô achando que você não tá vendo o lado positivo da coisa. Cara, o estádio mudou. As coisas mudaram. A gente mudou. Você tem razão, cara. Eu tenho que parar de ser tão negativo. Eu tenho que parar de querer criticar tudo, é isso. Eu tenho que viver positivamente, aceitar que o mundo está em constante transformação. Vamos gritar, minha gente! Zil! Ei, juiz! Não. É melhor fazer uma versão mais leve disso aí. Como assim, versão mais leve? Manual do torcedor comportado. Ei, juiz! Vai tomar tenência! Ei, juiz! Vai tomar tenência! Ei, juiz! Vai tomar tenência! É agora! Pênalti! É safado! Filho da Márcia! Que é Márcia? Filho da Márcia! Mãe do juiz! Filho da Márcia! Filha da Márcia! Se o Brasil perder, a tuitada vai comer! Filho da Márcia! Toca lá! Aí! Vambora pro jogo! É agora! Gol! Bravíssimo!